nem estava no assunto e simplesmente meu nome foi citado. Estava do meu lado. Não, mas eu cheguei, calma, eu cheguei e meu nome foi citado. E eu não achei aquilo legal. Não te expôs, Natália. Você estava o tempo todo no assunto. Tudo bem. Só no final você saiu. Não estava o tempo todo. Você estava o tempo todo, eu cheguei, Natália. Você chegou aí, primeiro do que a conversa já estava. A conversa já estava. E aí a gente conversando. E aí meu nome foi exposto. Então, no final. Meu nome foi exposto, sendo que eu não tinha nada a ver com o assunto. Ela só falou assim, a Natália achou que você tinha falado. Eu não tinha...